Bom, esse vídeo, pessoal, vocês devem ter notado que eu removi ele e estou postando ele novamente, porque um dos inscritos, o Alex Sacha, ele comentou que o endereço estava errado. Que o endereço da Aviação Ouro Verde, ele é de Americana, na rua João Vitor, onde tudo começou, e outra garagem, Sumaré, que fica localizada na Avenida da Amizade número 1100. Inclusive o link, ele disse que eu coloquei errado. Bom, eu fui pesquisar mais a fundo, fui procurar o CNPJ da empresa e descobri que ela tem 6 CNPJ. Que inclusive, a sua atividade econômica principal é o transporte rodoviário coletivo de passageiros com itinerário fixo intermunicipal em região metropolitana. Só que essa empresa, ela também tem atividades econômicas secundárias e dentre elas, inclusive, serviço de táxi. Ela tem o serviço de transporte rodoviário coletivo de passageiros com itinerário fixo interestadual. Tem também o transporte coletivo de passageiros sob o regime de fretamento intermunicipal, interestadual e internacional. Também transporte coletivo de passageiros com itinerário fixo internacional. Serviço de táxi. Transporte rodoviário de produtos perigosos. Transporte rodoviário de carga, exceto produtos perigosos e mudanças, municipal, transporte escolar. Então, ela tem várias atividades, né? E encontrei 6 CNPJs, sendo que 2 CNPJ é no endereço da Avenida da Amizade número 1100, com o CEP 13.177-031 no Sumaré, São Paulo. E nesse ela tem o CNPJ 43.257658/1000, ao contrário, traço 96, e o outro CNPJ 43.257658/4000, ao contrário, traço 39. E isso é só na Avenida da Amizade número 1100. Com o CNPJ 43.257658/1000, ao contrário, traço 96, ela está no endereço da rua Rio Branco, 699-GI2, o CEP é 13.460-000, Nova Odessa, São Paulo. Outro CNPJ na Avenida da Saudade, é 0BO13, acho que é bloco 13, em Americana, São Paulo. Tem mais um CNPJ na rua S. Vito, 1675, em Americana, São Paulo. E outro CNPJ na Avenida Júlio Vasconcelos, Bufará 0, no Sumaré, São Paulo. Deixei o link para vocês checarem aí depois. Checando o CNPJ, no caso o principal, né, do Sumaré, eu descobri que a abertura da empresa foi em 23/7/1979. E no site da Ouro Verde, diz que a Ouro Verde foi fundada em 1948. Bom, tá aí informações mais aprofundadas sobre a Ouro Verde. E eu tô deixando esse comentário no início do vídeo para corrigir essas informações de endereço. E informar vocês que a empresa, na verdade, ela 6 CNPJ, ou seja, são 6 empresas em uma empresa só, tudo Ouro Verde. E com 5 endereços diferentes. Ela não tem só aquele da Avenida da Amizade número 1100. São 5 endereços diferentes e são 6 CNPJs, sendo que 2 dos CNPJs estão no número 1100 que o Alex Sacha comentou, Avenida da Amizade. São 2 CNPJs só ali. São vários CNPJs de uma mesma empresa, ou seja, ela tem diversas funções e para cada função dela ela atribui um CNPJ. Bom, vou deixar seguir o vídeo aí e espero que tenha atendido agora aos anseios de vocês, né, com relação a informações da empresa. E eu não sou perfeito, gente, eu erro. Por isso eu sempre olho os comentários de vocês e sempre procuro acertar os vídeos se eu postar alguma coisa errada. Obrigado a você, Alex Sacha, pelo seu comentário. Tá aí o vídeo agora, segue já com informações já corrigidas e omiti a informação do endereço. A Aviação Ouro Verde está apta a prestar serviços nos mais diversos segmentos de transporte de passageiros. Reconhecida pela excelência na qualidade dos serviços prestados, fornece soluções específicas e sob medida para atender às necessidades de transporte de seus clientes. Manter-se na vanguarda, valorizar o ser humano, com um constante aperfeiçoamento dos seus colaboradores, investir em novas tecnologias e em equipamentos menos agressivos ao meio ambiente, fazem parte da política e dos valores construídos ao longo de décadas.
A Ouro Verde faz parte de um grupo de atuação regional e congrega diversas empresas que têm a tradição no transporte de passageiros e cargas. A empresa executa operações de transporte coletivo de passageiros em 3 sistemas de linhas: Metropolitano, Urbano Sumaré e Urbano Nova Odessa. No Metropolitano, a empresa opera em 7 linhas: Sumaré Campinas, Sumaré Americana, Sumaré Nova Odessa, Americana Nova Odessa, Sumaré Paulínia, Sumaré Hortolândia, Americana Santa Bárbara do Oeste. No Urbano Sumaré, suas linhas urbanas circulam dentro do município de Sumaré, com uso em ônibus da Ouro Verde e complementares municipais. No Urbano Sumaré, suas linhas urbanas circulam dentro do município de Sumaré, com uso em ônibus de Ouro Verde e complementares municipais. No Urbano Nova Odessa, as linhas urbanas circulam dentro do município de Nova Odessa. Drop this bag.